Professor Pedrosa, esse trabalho é um trabalho de entrevistas que eu tenho feito aí durante, já vai fazer 2 anos, para retratar a história da FUMEC, principalmente da FEA. E história de uma instituição, de uma família, de uma empresa, qualquer coisa assim, você tem que fazer o trabalho para ele ficar guardado, né, documentado, para daqui a 200 anos, quem foi o professor Pedrosa? Está lá guardado a entrevista, a fala. Como nós já fizemos no primeiro momento o livro, né? Um sonho concreto, ele foi até um determinado período, essas entrevistas servirão para a gente ampliar e fazer um novo trabalho dessa história. E eu tenho feito a entrevista não só com o professor, mas com o funcionário também. E tenho feito essas primeiras com as pessoas que estão na casa há mais tempo, né? Então, é a história da vida da pessoa ligada à FUMEC, né? Porque nós trabalhamos aí dentro de uma escola, de uma fundação que existe, vai fazer 50 anos, né? Nós todos contribuímos para que essa fundação crescesse, virasse uma grande escola, e ela deve muito isso aos professores, aos funcionários que estão aqui, ou mesmo aqueles que já foram embora. Então, a gente faz um bate-papo tranquilo, não tem nada político, né? Uhum. É de história mesmo, mas a pessoa tem liberdade total de fazer as colocações, aquilo que você falou agora mesmo que você quer fazer, pode fazer tranquilamente. Mas a pergunta que eu vou te fazer, e você pode introduzir desse jeito, eu queria que você falasse um pouco da história, porque nós dois temos uma convivência de escola de área UFMG, né? E nós viemos mais ou menos na mesma época, quase mesma época, para a FUMEC. Uhum. Né? A FUMEC é uma casa de trabalho nossa há muitos anos. Então eu queria que você relatasse aquela experiência nossa lá na UFMG, que serviu de muita coisa boa para a FUMEC, uhum. E você pode também falar da sua história de vida antes, né, de entrar na FUMEC. Mas depois que você falar dessa história, eu queria que você relatasse como é que você veio para a FUMEC, em que condições, em que momento, onde começou, como começou, né? Os relacionamentos seu com as pessoas, fora da escola, dentro da escola, tudo de bom que aconteceu na sua vida, no primeiro momento, quando a FUMEC ainda era uma faculdade isolada. Depois a gente vai fazendo as novas perguntas, mas fica à vontade para você fazer a sua história aí. Eu, no ano que vem, né, eu vou fazer 40 anos de FUMEC, né? Ingressei aqui em 1975, ano que vem faz... Você fez esse ano. Meu primeiro contato com a FUMEC, eu vou falar que foi o meu primeiro contato com você, né? Na escola de engenharia, né? Eu não sei se você lembra, nós nos conhecemos no ônibus, né? No ônibus. Você estava indo para Vitória, uhum. Você tinha parentes, né? Eu também tenho parentes lá até hoje, aí nós nos conhecemos no ônibus, no feriado. Mas até 1973, não, bem antes. Aí, naquela viagem mesmo, nós começamos a traçar uns planos, né? Uhum. Aí nós fizemos a quinta semana de engenharia da Federal, né? Que foi um grande sucesso. E ali começou um grande relacionamento, né? Não sei se culminou, né? Que eu fui testemunha do seu casamento, você foi testemunha do meu casamento, né? Uhum. Você casou primeiro, né? Casei primeiro. Aí, em 1975, você me convidou, né, para vir dar aula aqui na FUMEC. Eu comecei aqui dando aula de materiais de construção, substituindo o professor Luiz Raul Guimarães. Mas apesar de ser novo ainda, eu já tinha uma experiência boa na área, né? Que eu trabalhei 3 anos como estagiário com o professor Mário Fox Dumont, né? Que é uma referência aí na engenharia, né? Uhum. Era um grande engenheiro, engenheiro civil e elétrico-mecânica, né? Depois eu fiquei 3 anos também como engenheiro, né? E vim para a FUMEC. Você me incentivou muito, o próprio professor Mário, né? Mário Fox me incentivou muito. Aí, aqui na FUMEC nós continuamos nosso trabalho, né? Fizemos aí várias semanas de engenharia, né? Montamos o laboratório, uhum. De material de construção, que não tinha um laboratório, né? Montamos o laboratório,
No início a gente prestava serviço, né? Prestava serviço, tinha muitos clientes. Aí depois com a escola cresceu muito, né? Uhum. Não tinha nem espaço, né, para a gente prestar serviço, né? Mas aqui nesses 40 anos de FUMEC, eu destaco aqui na criação do laboratório, né? Uhum. A realização de muitos eventos, né? Muitos. Semana de engenharia, muita semana de engenharia. Porque a gente realizava a semana de engenharia, não tinha estrutura que tinha hoje, né? E nenhum. A gente fazia tudo. Ia para... Às vezes a gente vinha aqui, não tinha... A gente não era remunerado. Nada. Praticamente fazia por... Uma coisa que eu acho que até falta no Brasil, né? O trabalho voluntário, né? Uhum. Acho que a pessoa também tem que dar a contribuição desse. Eu lembro fazia a semana de engenharia, não sei se é muito no mês de agosto. Às vezes, no mês de julho, a gente ficava... Trabalhando. Às vezes, com uma funcionária, né? Uhum. A gente montava o programa, o gráfico, ia na gráfica conferir, né? E era um grande sucesso. As primeiras semanas foram em Contagem, né? Contagem. Não tinha um trânsito que tem hoje, né? Mas era uma coisa que a gente fazia com muito, muito amor, né? Muito bom. Uhum. Agora aqui depois fizemos uma semana de engenharia, teve aquela... Era a Mostra Feia? Mostra FUMEC. A Mostra FUMEC, agora o MAI Profissional, né? Uhum. Então é uma história muito longa. Eu falo que nesses 40 anos, eu devo ter tido... Eu acho que eu já tive aqui uns 10 mil alunos em 40 anos. Colocados. Que já passaram, formaram? Não, que eu fui professor em 40 anos, 250 por... É, eu acho que é razoável, né? É razoável. Eu falo o seguinte, uma coisa que mais me alegra é encontrar com o ex-aluno. É o carinho que o ex-aluno nos trata, né? Uhum. É muito importante, né? Hoje mesmo eu estava lá na minha empresa, né? Uma empresa da área de materiais de construção, né? Chegou um ex-aluno novinho com a empresa, diretor da empresa. Então esse ramo é um ramo muito bonito, você poder a carreira de professor, né? Uhum. É muito gratificante, né? Soma muito na nossa vida, né? A gente tem a gente fala, esses 10 mil alunos são um grande capital, né? Nossa. Que a gente tem. Só quem tem que sabe. Não é? Uhum. Agora, você quer perguntar mais alguma coisa? Ou... Não, pode ficar à vontade. Pode falar. Pode, filho, depois eu pergunto. Você quer fazer um relato? Eu estava querendo falar um pouquinho da minha história, né? Trajetória. Eu amanhã eu faço aniversário, tá, gente? Uhum. Eu queria falar um pouquinho da minha vida, né? Eu nasci em 1948, meio de outubro de 1948, numa pequena cidade no interior de Minas, né? Chama São Francisco do Glória. Ninguém sabe, ninguém ouviu falar, né? É ali na divisa de Minas Gerais com... É perto do estado do Rio, perto do Espírito Santo. É perto de Carangola, Muriaé. Eu, em 1959, nós mudamos para a cidade no Vale do Rio Doce, chamo Conselheiro Pedro, onde eu terminei o primário, né? Eu queria falar que eu sou mais novo, de uma família de 7, eu só tenho irmãs, 6 irmãs. Algumas já até faleceram, mas são 6 irmãs. Aí, em 1959, eu terminei o curso primário em Conselheiro Pedro. Depois, em 1963, eu estudei num grande colégio que eu acho que influenciou muito na minha vida. Era um colégio, chamava Colégio Evangélico de Alto Jequitibá. É pertinho da Serra do Caparaó. Eles falam que esse colégio é tipo um colégio Arnaldo, tipo um Carás. Porque teve muita influência na minha vida. Esse era um colégio muito bom. Era um colégio que passava um estrada de ferro. Tinha um estado de ferro que passava em frente do colégio. Você ia para o Rio de Janeiro, a Leopoldina. Eu tinha um colega do Rio, de São Paulo, tinha até do Mato Grosso, por causa desse estado de ferro. Aí eu terminei lá em 1963, em 64 eu vim para Belo Horizonte. Cheguei aqui, era praticamente um menino inexperiente, né? Morei em pensão. E depois, em 1966, eu terminei o científico, né, no colégio universitário, mas não sou estudante do Pedro Batista. Em 1967 eu servi exército, no 12. Você serviu exército? Não. Eu servi exército em 1967. Em 1968 eu estudei um ano na Católica, mas eu não quis fazer, só tinha engenharia civil e mecânica, eu tinha elétrica e mecânica, eu não quis. Aí em 69
eu fui para a Federal, formei em 73, e pelo fato daquele meu trabalho no Grêmio, né? Uhum. O Grêmio, você me ajudou foi, muito. Foi muito marcante. Eu recebi uma medalha de bronze, eu fui considerado elemento marcante da minha turma. A gente vai recordando. Mas em 73 eu terminei o curso, né? E na UFMG eu vivi uma experiência muito interessante, né? Eu lá na Federal, aqui por exemplo, na FUMEC, acho uma coisa que até falta aqui, né? São os grêmios, né? Aqui nós temos o DA, né? Diretório Acadêmico, né? Lá na Escola de Engenharia Federal, além do diretório acadêmico, tem os grêmios, né? O Grêmio Civil, Grêmio Elétrico, Grêmio Mecânico, esses grêmios. É muito interessante, sabe? Um grêmio atuante, né? Então eu fui presidente do Grêmio. E lá no Grêmio, como eu contei no início aqui, eu conheci o professor Lacerda, né? E juntos realizamos a quinta semana de Engenharia Civil, né? O Grêmio era tão forte que a gente tinha... Tipo, tinha dinheiro, né? Tinha. Tínhamos dinheiro, chegamos a ponto de emprestar dinheiro para a diretoria da UFMG. Você vê como é que o estudante pode fazer, né? Só querer. Só querer. Uma coisa que eu acho que faz falta aqui, né? Yeah. A atuação do aluno, né? Aí eu contei aqui em 1975, cheguei aqui na FUMEC pelas mãos do professor Lacerda, né? A FEA se tornou minha segunda casa, né? Acho que meus filhos cresceram ouvindo o nome FUMEC, né? Por 40 anos. Agora, eu sempre atuei na área de controle tecnológico de materiais. Eu acho interessante, né, a gente, igual você, né? Você dá aula de concreto e trabalha, né? Uhum. Isso é muito importante para o professor, né? Você trabalhar na área, né? Porque às vezes hoje o que a gente está vendo nas federais, às vezes o engenheiro forma, faz mestrado, faz doutorado, faz pós-doutorado, e não vai numa obra. Então eu acho que tem que juntar os dois, né? A experiência profissional, né? Que aí você transmite, né, para o aluno. Igual aqui na FUMEC, nós temos vários professores referentes. O professor Lacerda na área de concreto, o professor Sérgio Veloso na área de mecânica dos solos, né? O professor Marco Fleury, né, na área de estruturas, né? Sim. Então isso soma muito para o curso, né? Acho que a diferença da FEA, né, para as outras escolas é isso, né? É a experiência profissional do professor. Eu acho, não sei como, mas eu acho que a gente tinha que tentar manter, né? Uhum. Eu trabalhei também... Eu posso falar o seguinte, que eu sou uma pessoa de sorte. Eu sempre trabalhei com gente boa. Trabalhei com o professor Mário Fox Dumont. Depois eu trabalhei na Engessol, uma empresa muito boa, né? Na Engessol eu tive a oportunidade de trabalhar na construção do aeroporto de Confins. E várias outras obras, né, que a gente participou, né? Em 1983, pelas mãos do professor Lacerda, né? O professor Rubem Braga também, não foi? Rubão. Nós montamos o laboratório de materiais de construção. Então, o laboratório, ele é muito importante, né? Eu falo o seguinte, que é um espaço pequeno, né? Mas com muitas portas abertas, né? E não adianta você ter um espaço muito grande com a porta fechada, né? O laboratório é pequenininho, mas as portas estão sempre abertas. Igual eu estou vendo agora, até o pessoal do TFC está usando o laboratório. Às vezes você chega para dar aula, está meio sujo de terra, mas é preferível estar tá sujo de terra e aberto para o aluno, né? Então, outro aspecto, em 1990, eu tenho uma empresa, né, que chama Consultari, e meu sócio é um ex-aluno, né, o Otávio, que é um aluno de um grande profissional, né, formado aqui na FUMEC. Então, eu acho que eu já falei, a minha maior riqueza, né? Meu maior patrimônio, né? São meus ex-alunos, meus colegas, né? Uhum. Eu tenho muito carinho por essa escola, né? Uhum. Me fala sobre a FUMEC, de quando você começou, e a FUMEC, primeiro, daquela que veio para Belo Horizonte. O que você sentiu quando a gente estava lá em Contagem e a gente veio para cá para Belo Horizonte? Assim, em termos de curso... Mudou um pouco a vida, né? Eu acho que a... Eu, eu, eu,
como diz, eu tenho muita saudade lá da FUMEC de Contagem. Uhum. Eu acho que era assim, era muito pequenininha lá, era um ambiente bom. Agora, eu acho que quando, por exemplo, também vocês, ela veio também graças à valentia de muitos professores, né? Uhum. Você, o professor Rubem Braga, né? Uhum. Que conseguiram esse terreno, né? Esse terreno foi conseguido como? Nós era doação da prefeitura. Doação na época do Sérgio Ferrara? Não, eu não sei se é Sérgio Ferrara ou foi o Carone. Não sei da época direito. Foi o Sérgio Ferrara. Sei que era o Deodato, que era o presidente da fundação na época. Alberto Deodato, né? Que conseguiu. Agora, eu acho que a vinda para cá, né, era, o ideal se a gente tivesse conseguido manter aquela área lá, né? Se fosse possível. Uhum. Ali poderia ser hoje um campus. Um avançado. Um campus avançado aí. Faltou a visão política do município. Do município de Contagem, né? Eles tiraram a universidade, que hoje podia, ali podia ser um campus, né? Ia ser outra área. Outra área, uma área enorme, né? Enorme. Mas aqui foi o Nildo Cardoso, né? É, foi do Nildo Cardoso, né? Foi a visão pequena, né, do político, né? Mas aqui é que propiciou o crescimento, né? É. Chegar ao que é hoje, né? Uhum. Agora, depois juntou, formou o Centro Universitário? Como é que é? Depois de faculdade isolada, virou Centro Universitário e muito rapidamente virou universidade. Universidade. E fala um pouquinho, compara o seu curso de engenharia que você fez com depois que você veio para a FUMEC dar aula. Você acha que teve... Porque a FUMEC ela foi fundada por professores da Universidade Federal, né? Uhum. Mas o intuito deles era fundar uma escola diferente. Você acha que eles conseguiram... Esse ideal deles, eles conseguiram fazer alguma coisa diferente? Porque nós fizemos engenharia na Federal. É. E fomos professores da FUMEC. Eu não fui professor de lugar nenhum mais, só da FUMEC. Eu também só fui professor aqui. Eu acho que eles conseguiram, né? Realizar. Uhum. Esses professores antigos, os fundadores, né? O Paulo de Souza. Otávio, Jaime. Né? Eu acho que eles conseguiram. Eu acho que eles o objetivo deles era justamente, né? É unir a teoria e a prática, não é isso? Uhum. Porque hoje o que está acontecendo na Federal é o professor mais teórico, não é isso? Uhum. Mais teórico. Eu acho que mais para pesquisa, né? Mais para pesquisa. E aqui, igual outro dia eu estava vendo o Luiz Fernando Fará dando uma aula de mecânica de solos, né? Uhum. Ele falando com os alunos. Eu estou vindo da aula de São Paulo hoje. Tirei umas fotos e vou projetar para você. Uhum. Então isso para o aluno é muito bom, né? É lógico. Essa... Agora, com a junção da universidade, nossa, está tendo muito problema de adaptação, né? Uhum. E tem que chegar num ponto, tem que chegar num equilíbrio, né? O que você fala pela FUMEC não ter dono? Você acha que isso ajuda ou atrapalha? Pergunta boa, hein? É. Eu acho que... Podia ser até bom, né? Uhum. Se a gente tivesse boas cabeças, né? Uhum. Para dirigir, né? Não? Você teria mais liberdade, né? Uhum. Aí você poderia ter um dono que não queria, né? E eu acho que falta boas cabeças, né? Para dirigir, né? Uhum. Esse convívio nosso, tanto em Contagem quanto... aqui em Belo Horizonte, a gente sempre fala que a FEA, eu não estou falando da FEA, é uma escola assim que o pessoal tem muito prazer em vir trabalhar, né? Faz muita amizade, tem um bom relacionamento. O que você acha disso? Isso é verdade? Funciona mesmo? É real isso? Ou é folclórico? Eu acho que o ambiente ainda é bom, né? Uhum. É, não é aquele ambiente como era antes, mas eu acho que ainda é um ambiente bom ainda, né? Uhum. Acho que ainda tem muito... Muito professor ainda da antiga ainda, né? Que pega. Mas o novo também ele tem que... Entrosar. Ele tem que entrosar, né? Porque nós estamos praticamente, não sei mais quantos anos. 50 anos fazer. Pois é. A escola é 50, mas não sei, por exemplo, até quando nós vamos ficar. É, isso aí de moção. Que vem tem 40 anos, né? Até problema de saúde, né? A gente tem que ir diminuindo, né? Claro. Eu fico até numa situação, por exemplo, eu estou com tempo integral, né? Eu gosto muito da aula, eu gosto de tudo que eu faço aqui. Mas eu gosto muito daquilo que eu faço na minha empresa também. Uhum. Mas vai chegar um ponto que eu não aguento, né? É difícil. Fazer tudo que eu gosto, né? E, então tem muita coisa, por exemplo,
Vamos mandar um relógio de 10 anos. Daqui 10 anos eu estou com 76 anos. Então eu não vou ter o mesmo pique de hoje, né? Então talvez o máximo que a gente pode ficar aqui é até os 70, né? Mas ficar, é como diz, jogar bola enquanto estiver jogando bola, né? Claro. Com saúde, né? Saúde em primeiro lugar. Não é? Fala do curso, Pedrosa, desse curso nosso aqui, principalmente engenharia civil. Eu acho que o engenharia civil ainda é um curso muito bom, né? Uma coisa que eu sinto, por exemplo, é o aluno piorou, né, Lacerda? Eu acho que uns tempos atrás o nível do aluno era melhor, não era? Mas eu estou sentindo que já está recuperando. O nível do aluno já está melhorando. Igual, por exemplo, eu tenho umas sobrinhas, a gente vai passando até para sobrinha neta, né? Ela falou comigo, essa menina, filha do meu sobrinho, está fazendo medicina na Federal. Ela falou, tem vários colegas do Bernoulli que vão ser alunos sua lá, na FUMEC. Então tem muito bons alunos, com potencial, né? Fazendo e procurando engenharia. Que eu não conhecia uns tempos atrás, né? O que o jovem queria fazer uns anos atrás? Ele queria ser médico, né? Queria ser médico, queria ser advogado, né? Para fazer concurso, né? E hoje ele quer ser engenheiro, né? Já visto o número de procura, né? Do estudante para o curso de engenharia civil. É o curso de maior procura, né? Por quê? Esse país nosso é um país que está para ser construído, né? Tudo para se fazer. Eu estava até vendo, não sei se foi na Veja, no estado de Minas essa semana, um transporte de soja nos Estados Unidos. Uma barcaça no Rio Mississippi levando o equivalente a o que aqui no Brasil, 70 caminhões levam. Aqui no Brasil, o que a barcaça transporta lá, aqui você tem que fazer 70 viagens de caminhões. Por falta de quê? Falta de estrutura, né? Seria ciclovias, né? Então é um país que está para ser feito, né? Então a engenharia é o carro-chefe disso. Uma coisa interessante que você tem, Pedrosa, e que a gente, todo mundo nota e vê, é o seu relacionamento empresarial. Você tem uma facilidade muito grande de fazer muito contato, né? O que você acha disso para a escola? Essa ligação da escola com o mercado de trabalho? Eu acho muito importante. Se a gente tivesse até mais tempo, né? Porque hoje em dia, por exemplo, o professor tempo integral, né? Ele tem que dar muita aula, né? E tem muita atividade, né? Mas eu gosto de fazer esse trabalho. E o que é mais importante, né, é que a gente tem as portas abertas, né? Igual aquela comissão que nós estamos tentando reativar, né? De captação de recursos, né? É uma comissão que o aluno sozinho não aguenta, né? Só o aluno pagar, nós temos que ir atrás, né? E nós temos muitas portas abertas. Qualquer empresa dessa bater a mão lá, chamar, ele abre as portas pra gente. Então nós temos que aproveitar isso, né? Você foi numa Precon, numa Premo, numa fábrica de cimento, as portas estão abertas. Então nós temos que pôr essa comissão para frente, né? Eu acho assim, mesmo na área política, por exemplo, você tem que ir, vamos supor, tem um aposta o prefeito, você tem que ir lá, não é? Aposta um secretário, você tem que ir, não é? Nós temos que sair da toca, né? Nós temos que por todo evento a gente tem que estar. Você é uma pessoa que quase, você cita muito o presidente Juscelino Kubitschek. Eu gostaria que você se comparasse a atuação dele como um ser humano que fez muita coisa em relação a se a gente tivesse condição de ter um Juscelino aqui dentro da FUMEC. Uma coisa que a gente tem, por exemplo, o Juscelino é o seguinte, em primeiro lugar, ele era muito culto, não é assim? Ninguém, o lado dele, o Juscelino com 13 anos falava francês, né? Era um homem do mundo, né? Preparado. Eu acho que se a gente tivesse aqui um pequeno JK aqui, né? Nós ia fazer muita coisa, não ia? O Celino, ele era um empreendedor, né? Disse na Constituição de Brasília,
Em 5 anos ele visitou Brasília 260 e tantas vezes. Ia de noite. Você, por exemplo, você tem muito pique, né? Você é trabalhador, né? Você está sempre... Então, eu acho que... Nossa, o Brasil está precisando de Juscelino, né? É um verdadeiro estadista, um verdadeiro patriota, né? Uhum. Eu acho que seria um sonho, né? Pedro, agora para fechar, eu queria que você fechasse de uma forma assim, simbólica, tanto pelo fato de você ter 40 anos de FUMEC, é um tempo bom, pelo que você fez pela FUMEC, o que a FUMEC fez por você, deixar aí uma mensagem né, que a gente está precisando nesse Brasil nosso, uhum. E aí a FUMEC está inserida nisso aí tudo aí, de otimismo, de futuro, né, para a gente construir junto aí mais algum tempo uma universidade de peso que nós precisamos. Eu estava lembrando aqui do... daquele líder negro, né, o Luther King, né, aquele americano, né, que ele falava que I have a dream, uhum. Eu tinha um sonho, né, e o sonho dele se realizou, né, o Luther King, né, que hoje o presidente dos Estados Unidos é um negro, né, então também eu vou falar que eu tenho um sonho, né, que a FUMEC volte a, assim, entrosar, né, uhum. Né, que a gente chegue num acordo e todo mundo junto, né, vamos puxar a FUMEC para frente, né? Vamos fazer as mudanças que precisam serem feitas, né? Agora, por exemplo, acho que a gente tem que ser profissional, né? Por exemplo, o curso. Um curso que não dá prejuízo, não é? Eu acho que esse curso, a gente pode até insistir nele, não é, Sérgio? Uhum. Mas chega um ponto que não tem jeito. Mesmo nas outras escolas, né? Uhum. Então, eu acho que a gente tem que... A minha mensagem é que... A FUMEC, né, que Deus ilumine, né, os seus dirigentes, né, para a gente encontrar um caminho junto, né, uhum. E cada um colocando a FUMEC em primeiro lugar, né. É muito importante você colocar a FUMEC em primeiro lugar, né. Como disse o Kennedy, né, quando assumiu, né, a presidência dos Estados Unidos, ele falou que queria saber o que cada americano podia fazer pelo seu país, né. E não o contrário, né, do que o país tinha que fazer por cada cidadão, né? Então acho que cada um tem que pôr na cabeça, o que eu posso fazer pela FUMEC? Né? O que eu posso somar, né? Porque se todo mundo junto, nós vamos para frente, né? Acho que nós sempre põe isso na cabeça. Uhum. O que cada professor, né? O que cada funcionário, o que cada aluno, né, pode fazer para a FUMEC? Uhum. É isso aí. Para a FUMEC e para frente. E que cada um, né, vai fazendo a sua parte, né, para a gente crescer, né, e tornar a universidade que foi o sonho, né, uhum. Daqueles fundadores. Né. Só queria falar. Falou? Obrigado, viu? Falou. Valeu. Falou.